this devil go? Where did this devil go? Do I burst in it? Do I spin it? Do I suck it? Salve rapaziada, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com o NBA 2K, nosso modo carreira, finalmente. Quem me acompanha no Twitter já sabe por que eu sumi. Essas semanas aí fiquei sem postar vídeo, já sabem, né? Se você não sabe, me segue no Twitter para você ficar por dentro, que é muito importante. Primeiro link na descrição. Simplesmente eu viajei para visitar o meu pai para aproveitar e fazer umas compras aí da Black Friday, né? Eu mudei completamente o meu quarto nessas duas semanas. Eu fiz obras aqui em casa, né? Mudei computador, mesa de lugar, pintei parede, porra, desmontei, montei armário, enfim. Uma obra completa aqui no meu quarto. Se você me acompanha no Twitter já sabe disso, eu venho avisando por lá, mas é simplesmente por isso que estávamos sem vídeos aqui. Não é porque eu desisti, até porque eu tô gostando muito de fazer aqui essa série, tô gostando de jogar demais o NBA 2K20. Não desisti, não desanimei nem nada disso, apenas fiquei duas semanas fora de casa aí com essas obras aqui no meu quarto, certo? E as lives vão voltar, segundo o link na descrição, lá na Twitch, beleza? Então siga os links aí pra você não perder nada. E agora, simbora para o jogo. Vamos. É isso aí, chegando na estileira. Usando um terninho, tá aí, ó. John Waiters também chegando, time do Miami Heat. Viajando, estamos no Canadá para enfrentar o Toronto, o atual campeão da NBA. Toronto Raptors aí tá 10 vitórias e 9 derrotas, né? Não tá exatamente muito bem na temporada, mas também é um time que tá com 50% de aproveitamento. Nós já somos titulares no time do Miami, tá aí, ó. No lugar ali do Goran Dragic, provavelmente, né? Não sei nem se ele foi tronado, não tá aqui ainda, eu acho. Simbora. Já tô com um pontinho aqui de lance livre. Acabei errando o segundo. Vamos ver. Chamando aqui na parede. Adebayo. Chamando do pick and roll. Saindo do pick and roll. Muito bom. Marcação chegou. Em cima do Van Vliet. Van Vliet que é um cara que... Olha. Nossa, achei que ele fosse dunkar por cima do Adebayo, velho. Que susto. Vambora. Vem comigo. A infiltração. Quase, quase a sexta e a falta. Lance livre aqui, caiu primeiro, lance livre perfeito. 4 pontos já para o menino John Malone. Boa, garoto. Vambora. Olha a marcação, Adebayo. John Waiter, sobe aí, Adebayo. Boa, Adebayo tá jogando demais, cara. Tem que ser dito, vamos para infiltração. Vamos para infiltração na cravada no contra-ataque. Que cravada. A velocidade é o ponto principal aqui do Malone, né? É um jogador que tem todo o seu jogo baseado na velocidade. Subiu ali a mãozinha, meio de longe, tá bom. Time Dayton cantou aqui no bronze. Vamos, Butler. Jimmy Butler. Que passe, que bolinha no John Waiters. Olha a marcação. Subiu bem, muito bem a marcação. Contra-ataque. Tô sozinho. Vambora, vambora, vamos dentro. Vai! Oh, John Waiters voando! Foi pro banco? Bom, a vantagem é muito boa aqui na minha volta. 30-21. Vamos ver se a gente consegue manter isso aqui. Marcação do Van Vliet. Olha o Van Vliet. Olha a jogada do Van Vliet, cara. Eu pulei errado ainda, né? Mas tá bom. Deixei sozinho aí. A natureza tem que marcar. Boa! Nossa, é só rezando, não tinha como chegar lá não. Vamos, Butler, que passe, picado no Jimmy Butler. Jimmy Butler, mais 2 pontos. 34-26, time jogando bem aqui fora de casa. Contra o atual campeão, errou ali o lance livre. Vambora, Jimmy Butler. Olha o Jimmy Butler, behind back. Jimmy Bucket.
Gasol. Sai jogando. Olha a marcação. Ai, não. O Adebayo deu muito espaço. Boa. Ele conseguiu chegar ainda. 9%. Sozinho. Na cravada. No contra-ataque. Marcando o Siaka. Não vai dar bom, não, gente. Boa. Não caiu. Consegui jogar o corpo pra cima dele. Ele era o máximo. Oi. Nossa senhora! Showtime! Oi! No Canadá! Que jogadinha! Jimmy Butler passou liso. Vamos voltando! Tá aí, ó, os banners do Toronto. Campeões de divisão, né? Van Vliet? Marcação no Van Vliet? Não. Mano, eu tô errando muito o time na hora de pular pra marcar, tá ligado? Sei lá, mano, eu tô muito... Faz tempo que eu não jogo também, tô meio sem jeito. Calma. Isso, Olinik. Faz a proteção, Olinik! Oi! Que jogada, Olinik! Olinik, que passe! Volta aí, que passe! Van Vliet não tá conseguindo me segurar não, cara, verdade seja dita. Não consegui acertar nenhuma bola de 3 ainda. Ó, vou passar. Segura. Chamou num post. Chamou no post. Falta. Que susto, cara. Sei lá. 49 a 46. Ainda tem jogo aqui. Eles conseguiram chegar no placar, né? Já no terceiro quarto. Olha a marcação. Adebayo. Só mais você, Adebayo. Não, Adebayo. Não. É boa. Ainda bem que não caiu. Garoteou, hein? 7% aqui da marcação só. Vamos! Jimmy Butler! Showtime! Alley-oop! Que bola no... Nossa senhora! Ele entende, já tá me entendendo, cara. 14 pontinhos, 5 assistências pro Malo. Oh, Adebayo! Tá jogando demais, Adebayo. Olha o Butler daqui! Meu Deus do céu! Ele pediu lá do meio da quadra conexão com o Jimmy. Bom, ele sempre tentando a mesma jogadinha, né? Saindo. Ó, marcado! 45 marcado! O Jimmy deitou neles! Vamos! Marcado! John Waiters. Calma. Isso aí. Aí fica tranquilo, né? Gasol correndo atrás de mim. Aí fica complicado. 16 pontos. 6 assistências já, 2 rebotes. Não tô precisando forçar muito aqui. Isso que é mais interessante. Vambora, Adebayo. Você merece, Adebayo! Showtime! Você merece! Como tá jogando o Adebayo, mano? Não tem o que falar, velho. Banco. Provavelmente só vou voltar no último quarto. 60 a 48. A gente conseguiu abrir uma vantagem de 12 pontinhos ali contra o Toronto. Vamos ver. Será que eu volto no terceiro quarto ainda? Provavelmente não, né? Já no último quarto. Olha o Gasol tentando fazer a sua graça pra cima da Adebayo. Não, tá, não tem como, a Adebayo tá jogando demais. Olha, mano. And one! A sexta é a falta! Van Vliet não conseguiu. Vocês viram a jogada, mano. Foi muito rápido, velho. Me lembrou a Zé Thomas, tá ligado? Ele que faz muito esse tipo de jogada. Que jogada rápida, né, cara? Tomada de decisão. Sexta é a falta concluída aqui. Olha o Siakam! Boa, Olinik. John Waiters. Tô sozinho, vai ser daqui. Pra 3! Bom rebote, vamos. Isso, garoto. Ah, olha o Gasol me marcando, gente! And one! Eu já falei que isso não vai dar certo, o Gasol me marcando, não tem como! Não tem como! Não dá! Sexta é a falta! 25 pontos pro Malone. Muito perto do double-double aqui.
Rebote, boa, Butler. Vamos deixar ele levar um pouquinho. 4 turnovers já pro Malone. Olha o Butler, mano. Olha o Butler. O que o Butler tá fazendo, cara? Jimmy. Siaka! Nossa, eu pulei de novo errado, boa. Ainda bem que deu pra dar uma atrapalhada. Meu time deitou bronze, né? Vamos, Butler. Nossa senhora. Passe picado é sempre muito bonito de fazer, né, cara? Eu sou extremamente viciado. Rebote, boa. Calma. Low post. Adebayo, eu tô vendo. Bora. Waiters, calma. Passei aqui. Calma, Butler. Olha a jogada do treinador Butler. Que bolinha. Não, não era. Tá bom. Green light, não era daqui não, mas tá bom. Deu certo. Bom, 3 segundos pra acabar o jogo. 93 a 86. Estamos no banco aqui. Vai acabar o jogo com vitória do Miami. Vitória aí na nossa volta, rapaziada, como eu falei, né? Sigam no Twitter, cara, que é muito importante, porque é por lá que eu aviso quando não vai ter vídeos, por que não tem vídeo ou live, né? Essas 2-3 semanas foram por causa disso, né? Eu aproveitei a Black Friday aí para fazer um investimento aqui nos meus equipamentos que já estavam precisando. Inclusive, eu fiz uma triade lá no Twitter, né? Vou deixar o link na descrição para mim, para vocês quiserem dar uma olhada na evolução do que eu mudei, o que eu comprei novo e tal. Enfim, mudei bastante coisa aqui no meu quarto e precisei fazer uma faxina, uma obra, literalmente. Eu mesmo fiz, né? Eu mesmo mudei tudo. Eu comprei, montei, pintei, quebrei, desmontei, montei. Eu mesmo fiz tudo. E é por isso que eu fiquei atolado, velho. Dormia cansadaço. E aí eu não gravava e também não fazia live, né? Na verdade, até gravei alguns jogos, né? Mas eu não conseguia editar. Então, aí eu, enfim, preferi não falar que eu ia postar e nem nada disso. Mas agora voltamos, tá? Depois desse jogo aqui contra o Toronto, fora de casa, voltamos com tudo. E as lives também vão voltar lá na Twitch, tá? JPlayTV tá aí no link da descrição também. Segundo link da descrição, meu canal de live na Twitch. Lá eu vou começar a fazer mais GM. Já tem uma GM rolando do Oklahoma City Thunder. Vou terminar esse mais GM. E eu vou começar um próximo muito bom com vocês, quem estiver acalulando na live. E eu vou tentar gravar pra trazer pro canal, tá? O do Oklahoma não quis gravar porque eu deixei um conteúdo exclusivo pra live, né? Pra galera ter vontade de acessar a live, né? Não, tipo, não deixar pra acessar só pelo canal. Então, quem quiser assistir, como é que vai terminar aí o do Oklahoma, cola lá nas lives nessa semana que vão voltar, certo? E eu vou começar um outro mais GM por lá, com certeza. Além de outros modos de jogo, parque online, né? Enfim, outros modos de jogo aí do 2K. Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado com essa minha volta. Me vejo no próximo, que eu vou tentar colocar no Hall da Fama, tá? Eu acabei de lembrar ali que tá no Superstar ainda. Enfim, chama no próximo. Valeu. E fui! So Jay, it seems like you're really in the groove tonight. What helped you get going? Well, you know, we like to play a team game. So everything you get should come in the flow of the offense. I mean, if you're open, then the ball's supposed to find you. Tonight, I was the guy that was opening. My teammates found me, so shout out to them. Che, you've shown in the past you're not afraid to stand up for what you believe in. I'm wondering if there's any causes right now that you're passionate about. Are you doing any charity work, or is there anything that's grabbed your attention, maybe politically? You know, Patty, this city has shown me so much love, and it's a top priority for me to figure out a way to give back. I haven't gotten it all sorted out right now, but it's something I'm looking forward to. That number will be, it'll be high. Maybe not. Maybe like 40. Somewhere on the street, right? Sure. Here he comes. Hey, Che. Hey, what's up? What's up? I want to bring Josh over here. He's got something to talk to you about the Top Takes Daily interview. Okay.
You remember Josh from Beats? Yeah, Josh, what's up? Great to see you again, Shay. Great game tonight. I appreciate that, Josh. So Josh has a couple things he wants to go over with you that you could sprinkle into the interview. Okay. Well, obviously, only mention this stuff if it comes up organically. We want you to feel comfortable out there. That's right. There's no benefit from forced plugs. Of course, of course. So let's keep the pressure low. Any mention with Beats is a plus. We'd be happy with a simple plug. But if you're feeling up to it, you can throw in some stuff about our tech, too. Okay, like what? Right off the top, the noise cancellation feature. We call it Pure Adaptive Noise Canceling, Pure ANC for short. But if you just said noise cancellation, that'd be great. You don't have to live neck deep in the weeds on this one. Okay, Pure ANC, I got that. Nice, and I'll have a cheat sheet up there before the interview. All right, Levi. And we've also got something else called Fast Fuel, where you get a 3-hour charge in around 10 minutes, but the main plug is noise cancellation. That's what we really love you to hit out there. Noise cancellation, I got it. Awesome, great, thanks, Josh. So if anything comes up, questions, whatever, just tell Levi and he'll let me know. Absolutely. Cool. All right, let's do it. We know it'll be a rock solid partner, Che. All right, brother. Thanks tonight. All right, sounds good. Get it, Beats? Well, it is a special day here today at Top Takes Daily as we are joined live in studio with one of the NBA's brightest new stars, Che. Welcome to the show, Che. Hey, how's it going? Thanks for having me, Dan. Of course. Now, you've had to overcome a lot on your path up to the league. We all know about the doubt you faced coming in as a 4-year college player. So with that, my first question for you is, how does it feel to silence the haters? Haters? I can't even hear them, Diane. So are you one of those guys who doesn't do social media? We're seeing a lot of that trending recently. No, it's my Beats. They have noise canceling technology. Matter of fact, I can't even hear what you're saying, Diane. What'd you say? Now that is a first. Well, I can't hear you, Diane. What'd you say? Do you think we can continue with the interview? Oh yeah, of course, I got you. Beats. So now that you've established that you belong in the league, what's next for you? What are your goals? You know, I really never looked at it like that. For me, I just keep my head down, grind, you know? Would you consider yourself a gym rat? Oh, what? I'm a huge gym rat. I just throw my beats on and get it popping, you know? It's all about the playlist. So before we wrap things up, one last question for you. We all seem to know a lot about Che the athlete, but what's something we don't know about Che the person? That's a good question, Diane. I'm gonna say a lot of people see me on the court and think I'm flashy or whatever, but really, I'm just a relaxed dude. I mean, you can ask my teammates. I mean, you know, a lot of us get together, try to do some competitive stuff like play 2K, but you know what? I like going to the movies once a week and just chill. Got any recommendations for us? Oh, Roma on Netflix. Have you watched that film? I actually have. You like Roma? Oh, it's beautiful, isn't it? I cried a couple times watching it. I mean, I didn't cry a couple times watching it, but it's a great film. I must admit, I didn't expect that coming from you. Multitudes, Diane. Levels. Seems like it. Yeah. Watch Roma if you haven't watched it, guys. Unfortunately, that is all the time we have today in studio with Che. Che, thank you so much for coming. Hey, thanks for having me. This is Diane Stone, and you have been watching Top Takes Daily.